Olá, chamo-me Daniela. Estudo de português na Universidade. Olá, meu nome é Nagel e estudo português na Universidade de Estudos Estrangeiros de Hangzhou. Sou estudante na Universidade de Tokyo, na Tailândia. Universidade de Estudos Internacionais de Xangai. Eu sou Natsumi Miura e eu estudo português na Universidade de Estudos Estrangeiros de Tóquio. Eu acho a cultura portuguesa muito interessante. Muito obrigada. Estou a aprender português porque sou de Goa e quero falar a língua dos meus antepassados. Olá, meu nome é Beatriz, tenho 11 anos, moro em Genebra, na Suíça. Gosto de falar português porque a minha família é portuguesa e assim posso falar com ela. Sou Nadia Ragoubi, estamos no Instituto Superior de Línguas em Túnez, na Tunísia. Gostamos da cultura portuguesa, queremos conhecer mais dos povos da Cplp. Olá, bom dia, eu sou a Erika Dallaia. Sou de Namíbia, província do Rio, e estudo na Escola Rio Christian School. Eu faço português porque isso permite-me explorar novas culturas, aprender uma língua estrangeira que une muitas nações. Olá, chamo-me Emília, estudo na Universidade de Estudos Internacionais de Xangai, na China. Aprendo português porque estou interessada pela cultura portuguesa e europeia. Chamo-me Teresa, estudo na Universidade de Kinshasa. Estudo português porque amo esta língua e porque estando em todo o mundo é importante para mim e a profissão da internet. Olá, eu sou Sakon Wan. Sou estudante na Universidade de Chulalongkorn, na Tailândia. Estudo português porque quero ir para Portugal. Olá, eu chamo-me Irene. E estudo português no Centro Cultural Português de Vigo, desde que me apaixonei pelo fado e pela cultura portuguesa em geral. Eu chamo-me Joel, estudo na Escola Julianis em Mineola, Nova York, e gosto de falar português. Olá, chamo-me Daniela, estudo na Faculdade de Letras, sou checa e estudo português porque acho que é uma língua muito interessante e eu gosto de como soa. Universidade Latina de América. Estudamos este idioma por motivos profissionais e pela sua importância a nível mundial. Camões, Instituto da Cooperação e da Língua.